الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب ما يكره من ترك قيام الليل لمن كان يقوم وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا عباس بن حسين قال حدثنا مبشر عن الأوزاعي وحدثني محمد بن مقاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما وعنهم قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل وبه قال حدثنا ابن أبي العشرين قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى عن عمرو بن الحكم بن ثوبان قال حدثني أبو سلمة بهذا مثله وتابعه عمرو بن أبي سلمة عن الأوزاعي باب فضل من تعار من الليل فصلى وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا الوليد عن الأوزاعي قال حدثني عمير بن هاني قال حدثني جنادة بن أبي أمية قال حدثني عبادة بن صامت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تعار من الليل فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا أستجيب له فإن توضأ قبلت صلاته أبي قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني الهيثم بن أبي سنان أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم وهو يقص في قصصه وهو يذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أخا لكم لا يقول الرفث يعني بذلك عبد الله بن رواحة باب الدوام على ركعتي الفجر أبي قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد وهو ابن أبي أيوب قال حدثني جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت صلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء ثم صلى ثمان ركعات وركعتين جالسا وركعتين بين النداءين ولم يكن يدعهما أبدا Prezados irmãos, dando continuidade aqui os ahadiths no capítulo relacionado ao Kitab Tahajjud, onde o Imam Bukhari, rahimahullah, menciona-nos alguns capítulos relacionados às virtudes de algumas ações, e começou o capítulo por outra que iremos já mencionar, é relacionado ao ato detestável, ou o abandono do Qiyam al-Layl para quem tinha o hábito de fazer o Qiyam al-Layl. É ato detestável no Sharia. Portanto, você tinha o hábito de fazer o Tahajjud, abandonar esta prática do Tahajjud, portanto, Imam Bukhari traz o capítulo relacionado ao ato detestável. Portanto, o hadith é narrado por Amr bin al-As, radiyallahu anhu, Abdullah bin Amr bin al-As, radiyallahu anhuma. Ele diz, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz para mim, Ya Abdallah, ou Abdullah, não seja como fulano, kana yakumu min al-layl, ou kana yakumu al-layl, fataraka qiyam al-layl. Ele fazia o qiyam al-layl, ele fazia o tahajjud, depois ele deixou de fazer o tahajjud. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam está a aconselhar Abdullah bin Amr bin al-As, radiyallahu anhu, para não abandonar esta prática. Se o profeta aconselha, não era farro, nós já falamos disso várias vezes, não é? Um tempo foi farro até para o profeta sallallahu alaihi wasallam, mas depois esta prática, esta obrigação foi abrogada para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, mas
o estabelecer o Qiyam al-Layl, o Salat al-Tahajjud, o profeta sallallahu alaihi wasallam neste hadith incentivou tanto Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. No outro hadith vem Ni'ma ar-rajul Abdullah law kana yusalli min al-Layl. Quão excelente é o Abdullah, se o quão excelente ele seria se ele mantesse esta prática do Qiyam al-Layl, Salat al-Tahajjud. Portanto, aqui o profeta sallallahu alaihi wasallam está a dizer a excelência do homem. Ele seria melhor do que o é se ele mantivesse a prática do tahajjud. No outra narração vem Abdullah ibn Umar também, right? Diz que nunca mais abandonou o tahajjud depois de ter ouvido esse profeta sallallahu alaihi wasallam. E a questão do tahajjud não quer dizer que nós temos que ficar muito tempo, right? O tempo que nós tivermos disponível, nós podemos fazer, seja 5 minutos, 10 minutos, 20 minutos, dependendo, né? E o momento que nós falamos no hadith, né, atrás, que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que Allah manifesta o seu poder neste momento. Alguém me chama, alguém me invoca, alguém pede para eu lhe perdoar, alguém tem alguma necessidade, né? É o momento em que Allah subhanahu wa ta'ala manifesta aqui o seu poder. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz aqui, não seja como fulano. Não mencionou o nome da pessoa. Portanto, o ulama diz que o propósito, o objetivo do profeta não era atacar uma certa pessoa, mas sim uma certa qualidade. Não é? A prática, o abandono. Não é? Tal fulano fazia certa coisa, ele deixou de fazer. Não seja como ele. Não é? Não era, não é? O propósito de mencionar a pessoa, mas sim até ocultar, como Ibn Hajar menciona aqui, وَكَأَنَّ إِبْهَامَ مِثْلَ هَذَا لِقَصْدِ أَسَّتْرَتْ عَلَيْهِ كَالَّذِي تَقَدَّمَ قَرِيبًا فِي الَّذِي نَامَ حَتَّى أَصْبَحَ. O exemplo do hadith que nós mencionamos daquele indivíduo que dormiu até amanhecer, não fez Fajr. O profeta não mencionou o nome dele, não falou de quem se tratava, mas sim quis condenar o ato, condenar, não, a ação. Portanto, o profeta neste hadith também diz, não seja como fulano, né, tal fulano, não mencionou o nome, ele fazia Qiyam al-Layl, ele deixou de fazer Qiyam al-Layl, então não seja como ele. Aqui nós aprendemos uma coisa, quando nós queremos condenar uma ação que alguém faz, né, não precisamos mencionar o nome dele, não precisamos falar quem a pessoa é, o facto de mencionar o problema já é muito bom. E se nós formos ver, o profeta sallallahu alaihi wasallam até trazia problemas sociais no masjid, esclarecia no masjid. Por isso nós vamos encontrar a hadith onde o profeta sallallahu alaihi wasallam diz mabalu aqwam, o que se passa com as pessoas, estão a fazer isso e aquilo, isso e aquilo, estão a fazer, o que se passa com eles, sem mencionar tal fulano que fez, não é? O que se passa com bai fulano, mencionando o nome, não é o que Sharia pretende. Portanto, se trata de algum defeito, alguma falha dele, não é? Nós temos que ocultar, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou em inúmeras narrações a virtude de nós ocultarmos as falhas, não é, de outras pessoas, não é, os segredos de outras pessoas. Aqui estamos aqui a falar de uma prática boa que ele deixou de fazer, não era para condenar a pessoa, mas sim o ato. Por isso o profeta aqui aconselhou, não é, Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, a não abandonar o ato sem ter mencionado de quem se tratava ou a pessoa que havia abandonado esta prática. Segundo capítulo que vamos mencionar é relacionado ao hadith que nós lemos também na aula passada, a continuidade, né, no tahajjud. O hadith que foi narrado por Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, ele diz: Qala li an-nabi, profeta sallallahu alaihi wasallam diz para mim: ألم أخبر أنك تقوم الليل وتصوم النهار؟ relacionado com Abdullah bin Amr. Eu não fui informado que tu, Abdullah bin Amr, fazes o Qiyam al-Layl, à noite estás a fazer salah e de dia estás de jejum? Então, faculto, إني أفعل ذلك. Sim, eu faço isso, profeta de Allah. À noite estou a fazer tahajjud, salat, facultativos e de dia estou a fazer jejum. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: فَإِنَّكَ إِذَا فَعَلْتَ ذَلِكَ هَجَمَتْ عَيْنُكَ وَنَفِهَتْ نَفْسُكَ وَإِنَّ لِنَفْسِكَ حَقًّا
ولأهلك حقا فصم وأفطر وقم ونام. Profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele: se tu fizeres isso, qiyam al-layl, à noite estás a fazer qiyam al-layl, de dia estás a fazer jejum. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que os seus olhos vão ficar fracos, não é? E você vai ficar fraco também. Você também vai ficar fraco. Em outras palavras, o profeta vai dizer: não faça isso. Estamos aqui num aspecto relacionado à moderação. O profeta quer dizer: não faça isso. Não faça isso. À noite, qiyam al-layl, de dia, jejum, vai ficar fraco. Em outras narrações, este mesmo sahabi diz: quem me dera que eu tivesse seguido o conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam. Porque ele vem, ele diz: o profeta sallallahu alaihi wasallam, eu tenho muita força, eu quero fazer jejum todos os dias. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: não, não faça. O profeta foi dando alternativa: não faça, faça os três dias, ayyam al-bidh, faça segunda, quinta, aquele jejum. Ele disse: eu consigo mais. Então ele, o profeta sallallahu alaihi wasallam, disse: então faça jejum de Daud alaihi salam, que ele jejuava um dia e fazia iftar outro dia. Um dia estava de jejum, outro dia não estava de jejum. Então ele passou a fazer isso. Quando ele atingiu a idade já avançada, ele ainda manifestou o seu remorso. Isso que me dera que eu tivesse seguido o conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam. Então aqui neste hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: você não pode fazer isso, porque você vai ficar fraco. No outro hadith, Allah não se cansa de dar tawab, e nós nos cansamos. Então vamos fazer em conformidade à nossa disposição, à moderação. Porque se você fazer uma coisa de forma que você está a esforçar, que não tem nem vontade de fazer aquilo, esforça-se, não é? Você vai cansar. E quando você cansa, você abandona, cria uma aversão a ter aquilo. Assim nós vamos fazer, estamos bem dispostos, vamos fazer, não é? Acorda à noite, sim. Faça 2 rakats, 4 rakats, volta a dormir, de forma que você, dia seguinte, tem mais vontade de fazer aquilo. O importante é nós até fazermos pouco, desde que seja contínuo, ou é melhor fazermos pouco contínuo do que muito depois deixarmos de fazer. O profeta sallallahu alaihi wasallam ainda diz: wa inna li nafsika haqqan. Você tem direito sobre você mesmo. O seu corpo tem direito sobre você. Qual é o direito? O corpo também precisa descansar. Você cansa, só precisa descansar. E o profeta sallallahu alaihi wasallam vai quer dizer: o seu corpo tem direito. Não só o seu corpo. Wali ahlika hatan. Você está de jejum todos os dias. Sua esposa também tem direito. À noite você está fazendo qiyam al-layl. Epa, a esposa também tem direito. Né? Todos os dias você, Allahu Akbar. Você que está a fugir alguma coisa, não é? De dia está de jejum. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam, moderação, né? Faz jejum, deixa também de fazer jejum, dá direito à sua esposa, seus filhos, sua família, tudo isso, todos têm direito. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: wali ahlika haqqan, fasum wa aftir. Faça jejum e deixa também de fazer jejum. Nós, exemplo do profeta sallallahu alaihi wasallam, nós vamos encontrar a hadith sahih onde o profeta fazia jejum continuamente, e nós pensávamos: o profeta já não vai parar de fazer jejum, vai continuar. E aí o profeta parava, e o profeta deixava de jejuar, e pensava: o profeta não vai fazer jejum neste mês. E ele fazia jejum. Estava ali a moderação, estava ali a moderação, não é? E o profeta ainda diz: jejua e também para de jejuar, ou como ou não. Acorda, fazer qiyam al-layl e também dorme. Deve acordar, rezar à noite, também deve dormir. Não é? Você dorme, o que acontece? Muitas das vezes, acorda, faz longos rakats, está rápido, descansa. Não é? Se for descansar um pouquinho, já está com a dor de fajr. Dorme, fajr, wala dolli. Não acorda com a fajr. É preferível você dormir bem e acordar com a fajr. Ou acorda quase na hora de fajr, faz seu rakat, o tahajjud, do que for, 2, 4 rakat, entrou a hora de fajr, faz o sunnah del fajr, espera a hora de falar, depois vai para o masjid. Portanto, esse é mais prático. O último hadith para a aula de hoje é relacionado à virtude daquele que acorda à noite, né, desperta à noite, faz salat. Ou
despertou o sol. Poder não fazer falar. O doá que você tem de fazer neste momento e a recompensa ou o que você ganha ao fazer isso. Um é você estar a dormir, despertou, abriu o sol e voltou a dormir. Outro, despertou, levantou, fez vudu, fez falar. Portanto, aqui temos virtudes para os dois momentos, desde que aplique aquilo que o hadith menciona. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz no hadith que foi narrado por Ubada bin Samit radiallahu anhu, ele diz, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: man ta'arra min al-layl, aquele que acordar à noite, despertar à noite e disse ou proferir as seguintes palavras: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. E depois ele diz: Allahumma ghafirli, oh Allah, me perdoa. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Allah subhanahu wa ta'ala vai lhe perdoar. Você despertou, né? Despertou ou acordou, quer ir para a casa de banho neste intervalo. E você recitou isso, foi para a casa de banho, voltou, continuou a brincar. Ganha esta recompensa. Né? Esta é a primeira parte. Você acordou, despertou, recitou este doá, dormiu, continua a dormir. A rádio dormiu, obrigatório. Pode fazer se quiser. Tem que ver aqui a primeira parte, né? Cara, o quê? Você não acorda e dorme de novo? Ou sempre você acorda, faz a rádio? Muito bom, mashallah. Se faz isso, que Allah mantenha de firme a nós também. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: au da'a ustujibala, ou fizer doa naquele momento, este doa é aceito. Este doa é aceito. Fa'in tawadda qubilat salatu, e se ele for fazer o wudu e fizer salá, o seu salá será aceito. Aqui, não é? Grande negócio. Grande negócio. Você faz uma coisa, o que não faz todas? Acordou, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku, lahul hamdu, huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allah perdoa. Allah, tem problema. Allah, ajuda-me. Allah, meu carro está variado. Tudo o que você quiser. Allah, gosta de ser pedido. Tem alguma coisa, mas eu vou pedir isso a Allah mesmo. Deixa, né? Deixa, quem mais vai te resolver? Todos os pedidos lícitos, é Allah que nós direcionamos. Então, aprendemos isto e pormos em prática. Depois, você pode fazer o Allah perdão, fazer doar o que você quiser. Se você levantar, fazer o wudu, ainda fazer salah, o seu salah será aceito. Portanto, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que dê-nos tawfiq de pormos em prática, memorizarmos estas palavras que são super fáceis e que possamos introduzi-las, né, nas nossas práticas ou por outra, fazer com que esta ação, este dhikr ou esta oportunidade seja concretizada e realizada por nós. Allah subhanahu wa ta'ala de todos nós. Subhanahu wa ta'ala.